3447216, falar com a nossa produtora Vera. Muito bem. Agora estão tentando dublar a música Cantar da Moça Triste, que é do Ademar Silva, né? Estão ensaiando para ver se consegue também. Bem, então, vamos assistir as meninas se apresentando no nosso programa Querência. Tu já disse o número do telefone para shows? Já, é 3447216, fala com a nossa produtora Vera. Muito bem. Então vamos assistir. Grupo Lexuxa, Menino Deus.